Devagar na perseguição! Vou chamar os outros! Matem os rebeldes! Vou arrancar suas tripas! Pare com o escândalo, titia. Vai assustar os hipopótamos. Ou chamar os bandidos de volta. É ele? Neb, você parece ser forte e destemido. Poderia ajudar um pobre fazendeiro? Seu amigo foi morto por um hipopótamo. Sim. O animal se descontrolou e matou muitos. Fomos atacados por bandidos ontem. Indo embora, eles atiçaram os hipopótamos e levaram eles até a plantação. Os deuses se alegram mijando em nós. Não podemos fazer a colheita e nem deixar os mortos descansarem com os hipopótamos nos campos. Deixe-me ajudar a coletar os mortos. Saiam do caminho! A Herheru? Pobre primo. Não, não é o Mequetre. Não, não é ele. Eu te ajudaria, eu sou páreo para esses bichos.
Saiam da frente! Corre, Tiago! O que está fazendo? Controle-se! Esse é Mequetre? Não esse. Esse é o filho do meu cunhado. Ele é... É o último, eu acho. E o Mequetre não está aqui. O que eu faço agora? A sua hora chegou. Hipopótamo! Hora de começar a sua próxima vida. Obrigado, Neb. As almas deles vão descansar. Quem é esse Mequetre por quem sua tia sofre? Nosso protetor. Corajoso e forte como você. Ele afugentaria os animais ferozes ou os bandidos que nos atormentam. Eu acho que não tem mais ninguém para nos proteger. O Egito todo parece sofrer deste mal. Onde esses bandidos se escondem? Tem um desfiladeiro. Eu te mostraria o caminho, mas é muito perigoso. E alguém tem que cuidar dos mortos. Entendo. Pode deixar comigo. A gangue é conhecida como os Grandes Famintos. Que os deuses o protejam. Robin, hein? Será que verei de novo meu querido Mequetre? Calma, Nebit. Ainda não sabemos se ele morreu. Espera aí. Alvo ao alcance! Ciris não será gentil, seu desgraçado! Vou arrancar suas tripas! Está no alcance! Melhor não chamar a atenção aqui.
Eu odeio ficar de volta. Eu também. Mas ao menos ainda ficamos com os espólios. E nos prometeram um lugar no próximo assalto. Onde? O quê? Pode me libertar? Deixa eu te tirar daí. Sou a... Depressa! Os bandidos aparecem igual ratos. Filho da puta! Espere eu voltar! Obrigado. Mas por que me salvou? Sua tia me falou da sua situação. Eu libertaria qualquer um que foi preso injustamente, mas jamais poderia ignorar um protetor em perigo. Você é um Medjay! Nós somos da mesma irmandade. Sim, tenho que correr até em casa. O chefe, Romero Gordo, levou os grandes famintos em um assalto. Você parece um leão. Me ajuda a enfrentar eles? Saiam! O que está havendo aqui? O que pensa que está fazendo? Aconteceu alguma coisa? Sumam daqui! Vamos, os porcos! Whoa!
famintos vão matar todos nós. Onde está o nosso protetor? Por que os deuses nos abandonaram? Corram! Corram ou vocês serão levados pelos grandes famintos! McCatry, acho que acabamos aqui. Você lutou como um leão. Eu aprendi muito com você. Você fez de mim um protetor melhor. O Egito precisa de mais pessoas como você. Ele precisa de mais pessoas como nós. Vou fazer canções dessa batalha para minha tia se lembrar desse dia. Ha! Eu não acredito. Os deuses nos protegeram. Incrível! O McCatry voltou para nós. Viu como ele botou os bandidos para correr? McCatry está vivo e matou o Homero Gordo. Os deuses nos amam. Correr, Diana? Isso não é nada normal. Só um momento, eu prometo. Essa safra precisa ser carregada para transporte até o fim do dia. Vai exigir mais do que um momento do meu tempo, não acha? Perdão. Normalmente estamos em dois, mas meu filho não aguenta. Uma coisa de cada vez. Deixe o menino descansar. Vou te ajudar com a colheita. Ele é jovem demais para trabalhar no campo. Eu sei, mas meus ajudantes sumiram quando não pude pagar. Os cobradores de imposto pediram tudo o que colhi para não queimar minha casa. Obrigado, senhor. Agora vou poder pagar os ratos do Cefeto. Ao menos dessa vez. Me fale dos cobradores de impostos. Eles andam pelas estradas de toda a Saís, principalmente nos arredores. O senhor deles, o raivoso Cefeto, exige que eles peguem tudo das pessoas. Vou ver se consigo achar e convencer eles a mudarem de atitude. Cuide você do campo e eduque o seu menino. Sim, Neb. Agora que ele pode descansar. Oh.
Vai, Possession Gareth. Saiam, depressa! Ei, não pensa direito, não? Vou ter que dar um jeito nisso. Ei, o quê? Mantenham a formação de defesa! Buhari! Precisa de proteção! Eu choro! Ei, espera aí! Hora de morrer, filhos! Morra, idiota! Medjay, se não for incomodar, o assistente de Arkuf, Nessamun, foi pegar uma entrega de cerveja na Estrada do Sul. Mas ele ainda não chegou em Yamu. Você pode procurá-lo e ver se está tudo bem? Eu vou investigar. Aquela cerveja é para honrar Sekhmet. Se ele tomou tudo, vai levar umas boas chibatadas. Simba Ao. What? High position, Gareth. Preciso dar um jeito nos arqueiros de Sefeto. São os olhos dele. O Medjay do momento. Você pode me ajudar, Bayek. Roubar as mercadorias de uma comerciante amiga minha. Talvez você possa encontrar o ladrão que fez isso. Tenha uma conversinha com ele. Pode ficar com o que ele tiver. Uou! Tá! Uou! Esses chacais vão continuar a abusar das pessoas de bem dessa região. Tenho que dar um jeito. Jarros quebrados? Alguém não resistiu à tentação da cerveja?
Espera aí. Vou te pegar! Eles vão me matar se nos ouvirem. Eu não consigo me mexer. Você é o Nessamun? Está tudo bem? Sim, graças a Rappi. O que houve? Estava levando uma entrega para Yamo quando os malditos me emboscaram. E? Tá, eu parei para dar um cochilo. Mesmo assim, eles destruíram ou tomaram toda a cerveja e ameaçaram me matar se eu não fizesse mais. Volte com os bois para Saís. Imagino que vai ter que preparar outra entrega. Tente não parar no caminho dessa vez.